Quanto tempo? Já bota a 13. Já fiz há bocado. 11. Se eu soubesse, feito isso. Aqui tá, ai, aqui tá play online, PVP, play vs play, servers allow players to relay. Aqui é play vs servers allow players to relay. I don't know about this. I don't know what. É PVP, acho eu, PVP, yeah. Esse tempo. Despacha, Marinho. Caralho, tem que ver essa merda do pessoal disto, caralho, também dá alto. O jogo teve um bem alto, velho. Faltam 11 minutos. Pode ser que se bem, não seja rápido. Dois? Dez, dez. Pronto, tirei o som da música, foda-se. Meti no zero. A música é irritante. Foda-se. Sacar este jogo Last Survivor? Eu tenho, cara. E eu estive a jogar. Ah, fixe. Já estou no nível 200, vai lá. Oh, mas essa merda teve novos updates, está mais bacana que antes. Estás a falar do Last Day on on Heart. On Heart, yeah. Eu joguei e estive a jogar hoje. Tem cenas novas para a gente ir roubar e tudo. Se tu filha, se tu vires o meu. Ui. Mano, eu estou nível 400, cara. Não dá para mais, é só 200, cara. Eu estou a brincar contigo, estou. Eu comecei de novo, mano. Estava em nível que é? 40 e tal? Prefiro começar tudo de novo. Oh, fui hoje ao avião caído lá no coiso. Caí um avião, fui lá e apanhei uma pistola. Sabes quantas pistolas eu tenho? Já tive uma machine gun, cabeça pesada para correr, estás fedido, foda-se. Ah, mandei para o lixo. Olha, eu vou dizer. Eu tenho uma caixa com shotguns, radiadores. Ah, vê lá se me das algumas, foda-se. Tenho espadas, tenho aquele cutelo. Marinho, já passou quantas semanas deste mês? Uma, né? Já. Yeah. Sabes quanto é que já estou a ganhar? Em uma semana? Não. Sabes quanto é que já fiz? 1000 libras e. 1000 libras e 7 cêntimos, mano. Oh, puto, eu também estou a ficar irritado, puto. Estou com todos os dias a citar-te, caralho. Estou-me a passar já. Então, acabei hoje, eram o quê? Eram 3 e tal. Fui para o escritório porque já tinha que levar uma mesa para lá e ir embora. Ficámos lá tipo um X tempo, só conviver. Chega lá uma senhora que a gente tem esse contrato, mas é uma senhora que trabalha lá para a gente. Então a gaja falta, então liga para o Carlos a dizer se podíamos ir lá. E nós estávamos no escritório, então mandou a gente ir lá, se de lá 6h30. Agora imagina, das 3h30 às 6h30, mano. Oh puto, estou a ficar passado com esta merda.
Caralho, eu Estás falado? procuro trabalho e peço note. Note. Tens que falar, é? É falar, eu já falei, bué, Cara. mano. Eles querem dinheiro para o bolso, mano. Foda-se. Tens que ser assim, sai tarde e o dinheiro é sempre o mesmo. Hoje é abril. Em abril aumentou a ordenada. Toda a gente do mundo. Toda a gente no mundo, mas aqui em Londres, acho eu. Não sei se fora também é igual. A todo Para mundo. Eu todo só mundo. vou ficar à espera. É só passar este mês e se eles não aumentarem, eu vou logo. Oh, vamos embora. Não. Então vocês não respeitam as leis e há pessoas aqui que trabalham para caralho e recebem sempre o mesmo há muito tempo. Mano, eu fiquei um ano a receber 8 libras à hora. Um ano. Faltava aqui para aí 2 meses ou 3 para acabar o ano. Entraram novas pessoas a começar a ganhar 8,5. Eu o quê? Quando soube isso, fui logo falar com o quê? E eu a continuar a receber 8. Oh, pá. Agora estou a 9 libras. E ora, isto é 9,5. É mais 50 bichos. Estou cansado, puto. Hoje estou cansado. Então, quanto tempo? Sete. Aqui não dá para convidar, eu tenho que entrar dentro do jogo, acho eu. Single player comp, play online, settings e credits. Espera, que eu entrei agora aqui, deixa ver se dá para. Ah, dá para meter o nome do server. Dá para criar servers, o caralho. Ai, que puta de tanto server, mano. Ah, pá. E nem vou puxar para baixo para contar. E aqui também não parece quantos é que estão aqui. Quantos servers estão aqui? Aqui, tu quando tu lá no Last Survivor, quando tu chegas à tua base, tu começas a. O boneco. Tu estás sem, quase sem vida, certo? Pronto, estiveste lá nos outros lados, não tiveste eles para te curar. Quando chegas à tua base, o teu boneco não te cura sozinho. Não. O meu já cura sozinho. Acho que É não. preciso estar a. Não há mais Vai isso. encher. Deixar passar um dia para o outro, ele cura. Ah, sim. Mas o meu é quando eu estou a jogar, vou para a minha base, não gasto as cenas que eu tenho, eu curo sozinho. 5 em 5. Eu tenho aqui um quadro de armas. Dá para criar, mas eu não sei como é que se cria. Isto aqui é o nível. Tens que passar a. Tens que ir passar e ainda um. Então, estás pronto ou não? 6 minutos. Sais abaixo. Sais abaixo. Já tenho uma moto. A moto minha, olha, comecei tudo de novo. Fodeu-me. Olha, quando estás a instalar essa Yeah. merda, vou jogar telemóvel. Foda-se. Só agora só me falta uma coisa para o tanque. Eu não tenho isso nada. Eu tinha cão, foda-se. Três cães, mano. Sabes quantos cães eu tenho? Ah. Já te vou dizer. Tinha três São cães, mano. todos adultos. E eu queria fazer um cão bué da bacana, mano. Mas tinhas de ter merdas para fazer o cão. Tens que fazer merdas para o cão atacar para ter um cão para atacar tipo os zombies. É para. Tem que ser teu amigo. Andar contigo. Para andar comigo. Isso aí, para andar comigo tinhas que fazer cenas também. Mais cenas Pois, para o cão tipo evoluir. sei. Conectando-se ao servidor.
tenho 50 cães, 50? Foda-se. Porquê que és 50 cães, caralho? 53. 53 Eles cães. nem vão contigo, todos. Não, se Foda-se. morrer algum, estás a ver? Eu tenho. Agora imagina 50 cães atrás de ti, caralho. Foda-se! É que não podia fazer nada, e eles faziam tudo. Tá, mas está-se a passar. Só pode... Ah, já sei porque é que não está a dar. Vou construir mais um coisa dele, de cachorros, barraca dele, e assim posso pôr mais três na rua. Espetáculo. Tem três na rua, a guardar a minha casa. E posso pôr uma. Deixa lá ver. Porque eles já estão com se alguém for aí roubar. E já, fodem os gajos. Então, caralho, quando for saltar a tua casa, leva um bocado de ossos para dar aos cães. E faz Assim e rouba. deixa para a minha equipa. Estou a ligar agora. Tenho um guarda. Só agora é que eu estou a entrar no Agora jogo, mano. tenho um guarda-roupa. Jogo é normal, não quero conectar conta nenhuma aqui. Olha, a casota dos carinhos. Fugi com uma preta. Estava aqui e agora já não está. Pronto, os homens vinham atacar a minha casa e ainda não chegaram. O gajo tem que fazer baú. Madeira. Só tenho uma, caralho. Estás neste. Ih, só tenho Tiraram uma. coisas dos cães, meu. Tenho comida a dar com pau. Puto, tenho que fazer madeira. Tenho que guardar a pistola aqui. Porque se não morro fora, fico sem ela. Faz como eu, guarda as armas. Quando tu tiveres uma ou duas a mais, usas uma. Apanhaste outra, vai lá boa, pronto. Vais ter sempre, estás a ver? Sabes que aqui dá jeito, Zé? Andas sempre com os cartões na mala. Porque vais a um sítio e precisas de cartão para abrir a porta. Aí sim é no bunker. Só precisas de dois. Eu tenho o R e o A. Falta o B. E o C. Precisas do A agora E e o do B. B. Assim para ir para os outros lados tem que ter ou o tanque ou o helicóptero. Para tu abrir os outros bancos. Estás a ver? Tem que apanhar mais flor. Mas guarda sempre os cartões. Eu tenho o Claro. R, tenho o A, tenho o E, tenho o F. Vê lá. Vê lá quantos é que eu tenho. Já te digo. Quantos eu tenho aqui já? Well done, puto. Não há mais árvores. Eu já cortei todas. Preciso de árvores. Está aqui. Quanto tempo, Marinho? Está a efetuar a cópia, 68%. Apanhei bem da comida no avião. Foda-te, tudo comigo. Assim não passo fome. Um gajo perde vida quando passa fome, cabrão. Vou ter que pôr aqui a minha madeira. Porque senão. Está fedido. Aqui. Aqui uma. Aqui duas. Aqui três. Tá bom. Não, tem, dá para mais. Dá para mais. Então, dá para Eu mais, mete tenho a aqui. minha casa com a estrutura da minha casa está em ferro. Cabrão. Está tudo em madeira. Estou pobre. Sabe como é que eu fiz, macaco? Sabe como é que eu fiz? Eu cá não sei de nada. Eu tenho que te ensinar tudo, macaco. Oh, mas isso tem que apanhar ferro e o caralho. Isso demora bué de tempo. Ainda por cima é 20. Calma, Ah, estás a macacão. chitar, malandro. Primeiro fazes assim. Primeiro chitas, né? Primeiro. O teu é Samsung, né? É, estás a chitar, não é? Não, agora estou no normal e tenho tudo. Malandro. Fazes assim. Aprende daqui com o teu amigo. É o chitolho. Vais ao Google. E põe lá. C. Market. C market, que é isso? Ack Market. Hã? C Market quer dizer Ack Market. A que é? A C. AC?
Isso é cheat. É assim, põe Ah, que é lá cheat. C. Pronto, põe lá só C market. Ok, mas o Tudo junto. que estás a dizer que é hack? É um programa. Vá. É um hack, malandro. O que é que isso faz? É um hack. Tu podes sacar jogos. Tu vais à tua Play Store normal, que é daquele jogo, está a 20 e tal mocas, e tu sacas esse jogo ali naquele programa free. Malandro, seu malandro, Ah! seu E tem malandro, que te ensinar tudo. é ensinar, seu malandro, se ensinar ou levar para o mau caminho para ter tudo. Estou-te a ensinar, Já estás foda-se, dentro, que é macaco, do jogo. 84%. Ah, e se há isso, depois ainda tenho que fazer uma cópia qualquer. É, cópia, está a fazer cópia já. É que eu tenho que entrar num server para tu dar join e depois temos que meter o server favorito. Para a gente não perder o server. Porque se a gente perde o server, começamos tudo novo. Deixa lá ver o que é para aqui. Ih, tinha uma caixa, eu ia buscar a caixa, mas olha, já perdi tempo. O tempo já foi. Já era 10 minutos, já foi embora. Ali eu já fui, não vou lá, está lá um monstro gigante. Foda-se. Aqui. Dá para ser mulher Ali está ou homem? vermelho. Ali é vermelho. O vermelho é mais. É hard, né? Está É o quieto. difícil. É onde tem os zombies Está mais ali uma casa de difíceis. um gajo. Eu não consigo ir à tua casa porquê? Porque O que é isto? tens de ser tipo. Como é que eu ia dizer? Só consegues ir à minha casa se fores da minha equipa. Isto tem três caixas, é uma merda. Pá, Isto não tenho aqui vejo um as caminhão caixas. para ir, mando ir. Assim vai aparecer aqui. Chegaste ao teu destino. Eu vou ali assaltar aquilo. Vamos. Vamos roubar isto. O zombie tira bem da vida, mano. O gigante. Ah, o gigante é. Tens de ter Eu tenho uma que usar a arma pistola boa para para matar levar a na arma. Já boa. não vou usar a arma, estou-me a cagar. Vou tentar fugir dele e apanhar tudo. Faz assim. Vais ter com ele, manda-lhe uma mocada. Foge. Ah, E mas manda ela. outra vez. E depois apareceu outro zombie. E depois Tens é apareceu outro que ser zombie rápido. Tens é que ser rápido. pequenino. Parece, e depois há aqueles que correm bem rápido, aqueles macacos do caralho. Não tens uma faca? Tenho uma faca, não. Tenho aquele paus. Aquele das paus, faz uma cruz. Olha, Ah. agora estou com fome, deixei comida em casa. Não, deixei que eu trouxe carne. Vamos lá, roubar madeira? Não, não quero madeira. Quero vir. Ei, o zombie vem atrás de mim, estou fedido. Leva sempre madeira. Sem falta. Eu não vou lá, que eu sei que ele está ali. Já estive aqui. Não me Lembra-te vi. sempre. Madeira sempre. E coisa O zumbi está ali, e Zé. cereja. Vais ficar aí, vais. Aí. Não dá para abrir a porta. Também não vai dar para. Deu. Não é gigante. Oh, foda-se. Partiram uma porta. Olha, já instalou. Não batas, caralho. Vais-me destruir a roupa. Foda-se, caralho. Cola, água, parafuso, lâmpada, comida. O telefone não serve para nada, Isen. O telefone, guarda sem guarda, pode ser preciso para alguma coisa, não sei. Foda-se, não há nada Ainda para não abrir. sei porque é que é preciso o telefone. Ainda não sei. Mas também isto aqui só dá merda. Play online, single play. Estou aí. Eu tenho que entrar num para tu dares join. Como é que eu faço? Olha, vai no grupo. Então espera aí, vou. Espera aí. Tá, já estás. Não, deixa estar. Vamos para o. Está ali 17 pessoas. Estás a ver aí LS Gaming Conan? Olha, fazemos assim. Escreve ali em cima. LS. LS. Deixa eu ver. Também vou escrever. LS. Como é que foste para aí? Eu Olha. não vejo nada disso. Carrega no PVP. Já está? Ok. Agora tá aí abaixo do filter server name, mete LS e vê se o primeiro que aparece, vê se é LS Gaming. Ah, pera.
é o teu nome do server? LS Gaming. Escreve só LS que aparece e mete procurar R2. Encontraste? Caralho. L S S. Agora R2. Quem é R2? Qual é o primeiro que aparece? LS Academist. Hã? Ah, tá ali. LS Gaming? Tá aqui. Conan existe S4. Yeah, carrega nesse, já estou a entrar. Yeah. Ah, qual é o correct server? Service full. Fuck off. Qual é o grau de baixo do teu? Do meu? Espera, deixa apagar. Vamos para um que tenha menos pessoas. Está aqui este. Não, este é. Está aqui um a 10. Ah, está fechado. Um ucraniano. Oficial server. Está 40 pessoas. O outro está cheio. Está aqui um a 14. Mete dead. D-A-T-H. Encontraste? Não. Não. Já escreveste? E-D-E-A-T-H espaço espaço V-A V-A L-L L-L E-Y R2. Caralho, eu não saí daqui do jogo. Agora apareceu um zoom e matavam-me. Que, encontrou? Não. Escreveste bem. D-E-T-H? Não, D-E-A-T-H. D-E? A-T-H. Dead. Dead Valley. Encontraste? Mano, procura o teu nome que eu escrevo. Foda-se. É que não está a dar. Procura o nome que eu escrevo, caga nisso. Olha. Erra. Pera, já vou escrever. Pera que ainda não estou lá. Diz. R. Ya. A. Ya. E yeah. N-A-R N-A-R Server S-E-R espaço ou pegado? Espaço. Deixa-me dizer, né? Yeah. Server Espaol. Deixa. Espera que... Hã? Não apareceu nada, Zé. É, tá, esquisito. Qual é o... Pera. Olha, agora carreguei-te sem querer. Não entra nada. Como é que era a primeira letra? R... Ah, tá aqui. Já encontrei. Agora diz. Qual é que... Tá aqui. Espanhol, o macaco. Estou a entrar. É. Tem 0 pessoas. Vais para um server que tem 0 pessoas. Não tinha pessoas. Não, aqui está dentro de pessoas, mano. O que estavas a dizer? Rignar Sever S. Paul. Tem zero. Tem zero pessoas, mano. S. Paul. Yeah. Lá estava 3 pessoas. Ah, não está nada. Já entraste? Já. Então, olha, eu entro também. A gente constrói. Foda-se que se foda. Assim ninguém nos mata. Yeah. Olha, agora tens que gravar isto nos favoritos. Ai, dá para escolher uma gaja ou um gajo? Já, yeah, eu vou escolher o gajo. Cabelo comprido. Mas ainda está a carregar, caralho.
caralho de corte de cabelo. Como é que ele dá? Parece o Tá teu. com uma... Parece o teu. Não, parece um galo. Oh, para apanhar as coisas no quadrado, todos os jogos é assim. Como assim? You can, tens que ir ao menu para ver como é que constrói as cenas. Já estou. És o quê? Male ou female? Eu sou um gajo. Oh mano, está morto. Jesus, está ali. Olha para estes cortes de cabelos, mano. Ah, este está fixe, eu vou usar aquele. Sem dúvida. Este aqui. Este. Religion. Nem dá para. Ah, ok. Qual é que tu vais usar, Mar? Qual é a religião que estás, Marinho? Religião, estou no Darketo. Darketo. Também vou usar esse. Voice. Qual é o teu voice? Death is coming. Death is coming. The gods are watching. Cut me down, please. The gods are watching. Add options. Adoptions também estou aí. É a cor, isn't it? Aí eu vou para tudo para a direita. É Vai para rugas e cima, o caralho. vai. Uma velha, não. Boa dessa. É, o penúltimo. Ah, a cor vai ficar Ah, como? dá para mudar a cor. Oh, a sério. Olha, então E mudar o ah, eu vou usar cabelo aquela dele. do Gala que estavas a dizer, mano. Eu vou usar o cabelo branco. E as sobrancelhas, como é que tens? Aí eu vou meter barba grande. E as sobrancelhas? Tenho brancas. Está no. Não, Onde é que eu estou? Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estou no 7. para o lado direito ou para o lado esquerdo? 7. Não, pois, mas conta do primeiro ponto. Do primeiro ponto, lado esquerdo para o direito. Estou no Ok. 7. Olha, não aparece a barba. Parece Face details. Ah, Não sei o que é. Dá para mexer a cara, mano, se mexer o analógico. e as sobrancelhas é brancas? Meti tudo branco. E a coisa de pintar os olhos, qual foi? Oh mano, dá para ver a Não sei. pila, mano. Oh my Ah! dog. Dá para ver a pila, mano. No DT. Olha lá, mano, full. Parece a pizza, mano. Ai, caralho. Okay, deixa ver aqui. Se só dá uma coisa. Pensava que ia crescer.
Não sei o que isto é. Ai, grande nariz, foda-se. Vai cheirar o quê, pá? Já estou, Marinho. During the year, skip. Já está a carregar o mapa, mate. Ah, o meu está fixe, o meu boneco. Ei, puto. Parece um macaco. Aí está bem da luz, é. Deixa apanhar aqui madeira. Ei, está fixe, Marinho. Deixa apanhar madeira. Oh, apanhar a planta. Não dá? Olha, as pedras dá para apanhar, Marinho. Dá para apanhar? É. Yeah. Estou a ouvir bichos, cara. Oh, é um pássaro, mano. Ele vai me matar. Um pássaro. Ah, ok. Está para subir. Beyond the passage of our highways. Epa, pequenino, não, tem que ser grande. Where untamed savages make endless war upon each other. Não morres, pô, não. Olha, vou morrer. Olha. E perdi vida. É uma pizza. Pois é, eu disse, não é mesmo. Return. Follow the road. Any road. All roads lead to the city. Só vejo calhau aqui no chão. Estás com roupa ou sem roupa? Estou com roupa? Ou estás com a... Ia ver o cu à mostra, não? Olha, apanhei uma planta qualquer... Olha! Isto dá para apanhar cenas? Oh. Oh, apanhei uma cena qualquer aqui. Aqui há gajos mortos. Marinho, onde é que tu estás? Eu tenho que saber para onde é que vais. Que serve? Oi? Já estou a caminho. Eu não sei onde é que eu ponho aquilo. Onde? Small leg. É para a perna. Não deu para pôr? Ah, ok. Onde estás, Diogo? Ah, mano, aquilo está. Hã? Onde é que tu estás? Eu nem estou aqui? Onde é que estás? Eu não te vejo, caralho. Estás naquele caminho de pedra? Está aqui, é? Eu estou no início, onde é que estás? Eu também. Não te vejo. Onde eu estou? Aqui não estás. Depois eu dou-te as coordenadas, parece. Eu que afetei uma cena, não sei para que é que serve. Foda-se. Ah,
Já tenho calças. Já fiz calças, Marinho. Como é que fazes as calças? Tens que apanhar planta. Esses arbustos. Vai lá e carrega sempre no quadrado, bem da vez. Eu estou no deserto. Dizer-me, estou no deserto. Apanha... Ah, estás deserto. Não, tens que apanhar pedras, estou no chão e... Já fiz as calças, a camisola, os sapatos. Papá, anda aí uma coisa. E há um passarinho. Pronto, já estou equipado. Sério, não sei para que é que isto é. Tantos, mano. Vamos gastar planta, filha da mãe. Olha, fiz uma cena, não sei para que é que serve. Uma mulher que não corre. Ei, pontapés. Murro. Olha, a comer abelhas. Madeira. Já posso fazer uma espada. Uma sei lá o que eles chamam. Nove? Eu nem pedi nove! Ah! Percebi. Está aqui, não sei aonde. Também não sei. Olha, já tem calças. Six.
Está aqui um gajo ao pé de mim, meu. Estou parado, Zé. Ah, não, então não és tu. Tu estás onde, mais ou menos, agora? No mesmo sítio. Não consigo correr, mano. Eu não consigo tirar agora a arma. Foda-se. São três pessoas. Ah, não. Então, no nível 3. Mano, eu meti a merda da arma. Agora não consigo tirar. Tens que usar lá, então. Pois, mas assim não dá para correr. Encontrei. Já percebi. Mano, eu não consigo correr, não sei porquê. L3. L3, já, tu carregando em L3 ele não corre. Está a pescar ali uma cena, mano. O meu olhar não sei porquê, mas ele não corre. Estás já onde? Agora tipo ao pé de uma floresta. Carrego no. Eu consigo ver, olha aí. Clã. Eu já tenho clã, agora eu não sei como é que eu crio, te convido. Não sei, não é? Pera aí, dado clã. Marin, vai a clã. Carrega no. Carrega no lado direito. Já tá. Carregas no lado direito? Já. Agora vai ali a clã, no penúltimo. Já estou lá. No meu clã? Não estou no teu. Agora não está aí para o clã para procurar o nome em cima, mas ainda é qualquer aí? Não. Só para procurar. Deixa eu ver. Então, já. Ah. A playlist. Marin, estás ali? Não te consigo convidar. Invite friend. Marin, deixa estar. Onde é que estás? Aceita, Marin. O meu boneco não corre, mano. L3. Não está a correr, mano. Neste jogo está-se a passar, mano. Eu estou a carregar no R3, mano. Olha para isto. E está ali uma cena em cima a pescar. Não entendo este jogo.
Que é aquilo ali? Eu já aceitei, mano. Acho que para iniciar o jogo, oh, Marinho. Já aceitaste, Marinho? Já aceitaste o que eu te enviei? Já. Bem, acho que vou começar a construir casa, só pode. É que eu não te vejo, não, aqui na, nisto. Olha, eu vou reiniciar o jogo. Estou a entrar na sessão. Eu meti a entrar na sessão. Vou ver se vou calhar o PT. Mano, e ele não corre. Marinho, tu não... Não, tu nem sei o que estás. Ah, já sei onde é que estás. Eu não sei por onde é que estás a nascer. Se for no mesmo sítio, eu sei onde é. Ah, mas tem aqui vários sítios. Opa, como é que eu curo, mano? Como é que eu como? É na tecla de... Lá... Ah, é no R1. L1, sorry. Não está aí uma cena em cima de ti a pescar? Sim. Ou debaixo da vida? Não. Como é que tá, mano? Oh, puta, sério, tem que calhar ser para um filho da puta a mim, mano. Já apanhei, já matei duas cenas, mano. Dois bichos, eu quero que aí está lá. Sim,
Mano, eu não estou a conseguir correr, eu vou-me embora deste jogo. Vou para outro server. Mano, está sempre ali uma cena a dizer shelter. O que é shelter? Mas vou ter um instante ver o que é shelter. Encontrei um gajo me matou-me. Posso eu? Ah, já percebi! Também és burro, Marinho. Chupa-me a pila. Deixa lá gostar aqui alguma coisa. Oh, pá, agora não consigo ver. Ah, está cheio, Marinho. Está cheio de pedra e calhau. Temos que fazer uma caixa. Onde é que está aqui para fazer caixas? Agora não. Ah, aqui. Está aqui, já encontrei. Não dá para criar. Ah, ok, espera aí. Como é que ele mete aquilo ali embaixo? Aqui. É. Ah, já percebi. Onde é que estás? Preciso fazer um shelter. Como é que eu vou fazer um caralho de um shelter? Deixa ver se eu te consigo ver onde estás, caralho. There are others here, slaves. Eu já percebi como é que se faz, Mario. Chupa. Exiles from lands I've never heard of. Try to scrape a wasteland. Eu estou aqui, eu tenho que fazer aquilo. I cannot go on. Life that I left behind haunts me. The sun, the glittering spires, buildings, forever denied me. The smell of my daughter's hair. I will pass the ghost fence. This cursed land will finally end me. Whoever. Como é que eu faço daquela madeira? Já tenho. I leave the last of my. Oh, macaco, qual é o nome do teu servo? Ah? Stranger. Qual é o nome do teu servo?
do not know. Oh, man, dá join. Vai ao grupo e dá join. Wood. Wood é madeira, isn't it? Sabes que mais? Vou dropar tudo. Ok. Agora... Ou estás a onde? Estás ao pé da tua casa? Marengo, já consigo correr. Onde é que estás? Peraí, onde é que tu nasceste? Mano, eu estou no... Onde é que estás no mapa? Eu estou aqui no deserto, onde eu nasci. Eu também estou em cima do F, estou em cima do F. F? Estás a ver lá em baixo? I, A, B, C, D, E, F. 1, A, B, C, enganei-me. Eu estou em cima do F. 2F, 2F. Why? 2F, ok. Então. Eu não consigo correr. Estás aonde? Espera, eu estou aqui no. Eu estou em cima entre o H e o G. H e G, 2? Yeah. Estou indo contigo. E eu também estou na tua direção. Caralho, este mato nem se vê nada. Cheio de terra. Estás aonde? Eu estou na tua direção. Eu estou no, já no, aí para o meio do gui. Então já passaste por mim ou quê? Estás aonde? Mas eu estou aqui no deserto. Eu também estou no deserto, mas estás em que letra, Zé? Olha, estou no... entre o H e o G. Ah, está bem, estou aí para esse lado, eu estou no meio do F e G. Ah. Ah, marimba. Já estava no... Estava aqui, Zé. Já passei para a chamada, o que eu estou aqui a fazer? É que eu estou mais ou menos na tua direção. Marimba, já estou onde tu estás. Ah. Não, já estou aqui noutra vila. Estás aonde? Ainda nem passei o quê? Não consigo correr? Ah, até manda cenas para o chão, macaco. Manda as pedras para o chão, as madeiras. Então eu vou ter contigo e a gente constrói aí, está quieto, pronto, fica aí parado. Onde é que estás? Eu estou... Tô... Mano, já estou no G. Estás no G? Já, yeah, quase no meio do H. Então ainda não te vi. Caralho, está aqui uma... Está escuro aqui, meu. Oh, eu também estou aí no escuro, mano. Oi, o que é isto? O que é essa coisa verde?
Olha, ela está a fazer um vídeo. Não sai daqui. Olha, não me digas que isto mata-me. Está a ficar escuro, meu. Mano, acho que isto me matou. O quê? Ah, mano, matou-me. Foda-se. Oh puto, como assim que ele me mata? Eu estava a passar uma cena verde, matou-me. Onde é que estou agora? Ei, caralho! Estás aonde? Estou no Jota, mano. Estou aí aqui para o I. Marinho, estás com roupa? Estás com. Estás a andar lento ainda? Yeah, eu vou tirar as cenas da mão. Ah, agora sim, agora já consigo correr. Eu estou aí para o meio. Estou a ir agora para o I. Ok, estou na direção do I. Eu vou ficar no meio. Eu vou ficar no meio do I, não vou sair dali. Vou lá para o meio das pedras. Tu em cada letra tens sempre um caminho de pedra. Não morras para o coisa verde, não sejas burro. Prontos, eu estou da Broken Highway. Aí vou fazer uma casa aqui. Eu também estou numa Broken Highway, então estás. Ok, já estou. Já sei onde é. Tenho que seguir em frente. Tu não vês duas coisas, duas highways? Já não consigo correr. No mapa. Diz, Mari. Eu estou no meio, estou ao pé da ponte. Ponte? Ponte, já. Agora como é que o construí? Eu estive a ver e estava-me a pedir merdas. Lá tem que ver onde está a ponte. Cheguei. Agora tem que ir ao YouTube outra vez. Ponte. Como é que eles onde conseguem? É que tu viste a ponte? Hum? Ah, já vi. É pá, está ali qualquer coisa, meu. Ó, Diogo. Não morreste? Morri, mas o que é que tem? É um coisa que estava ali. Verde? Um bicho? Não, eu morri por uma coisa verde. Marinho, ainda não estás aqui, estás a gozar comigo. Olha, estou aqui ao pé da ponte. Eu também estou, eu não consigo correr, mano. Eu subi um bocadinho a ponte. Estás em baixo ou em cima? Oh, eu não tinhas um vestido de preto, é o que era? Oh, branco, sei lá, onde é que estás? Eu nem te vi. Onde é que estás? Encontrei um livro. Um livro. Eu também já encontrei. Não te vejo, mas pronto. Opa, eu estou aqui em cima. Eu estou aí em cima na ponte. Olha, olha, agora três coisas. Caralho. Como é que eu vou construir isto? Acho que é isto. Tu tá. Não estou a perceber nada deste jogo. O que é isto? Está-me a pedir pedra, okay. Mano, daquelas e nem tem. Eu estou aqui no meio. Estou aqui no meio. Foda-se, mas é isto. Entre o H e o I. E tem aqui um. Ai do E, o que é esta merda? Thank you.
tem aqui o Broken, The Broken Highway, tem aqui três. E estou no meio. Ah, ponto, então o ponto da cidade. Calma, calma. Encontrar outra estrutura, não sei se está aqui da esclava. Eu estou parado. Mais ou menos ao pé do quê? Vou saber mais ou menos. Porque esta merda ainda não acabou de fazer. Está aqui um gajo. Sou eu, só pode. Sou eu. Ele está a saltar? Sim, estou aqui, ó. Macaquinho. Ah, desce. Eu estava ali no meio, vê lá. Não há só esta aqui. Tu vês no mapa, tem lá mais. Ah, isto, espera, olha, isto, isto dá para atacar. Oh, puto, como assim, ui? Oh, foi sem querer, caraças. Marinho, dou-te uma castada. Eu estou a ver como é que se constrói, mano. Eu não estou a conseguir. Olha, olha só aqui, pronto. Ah, tá bem. Como assim? Como é que eu faço isto? Eu não consigo fazer nada. Eu acho que nós não vamos fazer nada aqui. Building system. Ah, já sei, Marinho. Eu acho que aqui não dá. Tens que vazar daqui, acho que não dá para fazer nada aqui, Marinho. Tens que dropar tudo o que tens. Vai. Tens? Dropar, a gente vai para o sítio, certo? E a gente começa lá a construir lá naquela. Acho que aqui não dá para fazer nada. É aqui no deserto. Tenho. Onde é que é? O mapa. Está aqui. Eu vou para aqui, Marinho. Para aí onde? Capa. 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 Capa 4. Ou, não, capa 5. Tchau, Marinho. Vai, eu sinto. Estás um. Olha.
Sleep in friend, man. Até vi água. Quando vi água, paras. Está ali uma merda qualquer. E depois foi onde eu morri. Não é do papai aquilo, aquilo matou-me. Aquilo matou-te? Uhum. Não. Ó, Marinho, passa lá tu ali. Morreste? Ya. Estás aqui, caralho? Não. Tu morreste? Não, então não sei o que é que se passa, mano. Não dá para. Eu também não consigo passar ali, senão morro. Estás vivo, Marinho? Ah, morreu. Ah, eu disse. Ah, agora vou ter que conseguir. Estão a encontrar ali árvores. Olha, agora. Tenho que ter contigo, meu caro. Estou a passar. Estás aonde? Ui, bora, deixa. Ui, vou perder vida aqui. Eu disse. Isso nem deve partir. Agora, aqui é o monstro. Olha. É grande ou o quê? É gordo. É do meu tamanho, mas é gordo. Aí já matei dois. Não me dá nada também essa merda. Olha, encontrei aqui uma cena, mano. Que susto, macaco! Onde foi? Mano, este monstro veio aqui quase me matou. É pá, está ali um bicho. Onde
Estou no I3. Eu também estou, eu estou no H3. Se vieres aqui, mais ou menos, ao pé do rio, tu vais ver o que é que eu encontrei aqui. Uma casa. E há uma, duas casas e um bicho aqui à volta. Grande. Tá Filho aqui da puta, gente, parece um Mário. gorila. Eu não consigo abrir a porta, mano. Watch out! Estão-me a matar, mano. Morri. Mataram-me. Foda-se, eles têm tudo, têm uma faca, foda-se. Vamos lá. Espera lá, como é que o gajo fez isto? Já percebi! Já sei como é que se faz as cenas. Já, espera aí, deixa ver onde é que eu estou no mapa. Caralho, fui ter ali. Estás aonde? A ir para o H3. H3, então vou para o H3 também. Morreste? Está marcado, tu estás a ver a marcação? Já. Que eu marquei? Ah, ok. Não, não, não estou a ver a marcação que marcaste. Não, tipo uma espada, duas espadas cruzadas. Não. Isso. Porra, Marinho, estou quase no H3. Estou aqui ao pé daquelas rochas. Quais rochas? Aqui estas montanhas de calhau. Ah, ok, estou aí também para aí. Estás-me a ver? Aqui eu vim aqui para uma coisa. Eu vou para o meio do mato ali. Mas alguém tem que ter comigo.
Eu nem sei onde estás. Sei onde. Tem que ir andar sempre à tua procura, macaco. Eu estou no meio dessas árvores. E vou perder vida para caralho. Foda-se, eu não te disse. Então, ui, está aqui gente. Mais, entraste por aí afora, tens que ver. Ah, já percebi como é que se constrói. Thomas, vou já construir aqui. Oh, zombie, tu não venhas para aqui, vais morrer. Vou te dizer que vais morrer, sim. Foda-se. Também só me tira nada este. Olha, o zumbi vai me matar. Morri. Foda-se, caralho! Oh puto, lá vou renascer outra vez em cu de Judas, caralho. Caralho do zombie, mano. Ah, não está muito longe. Oh, mas fica as minhas cenas. LOL. Yeah. Foda, já tinha 200 madeira, Marinho. Dá para perceber como é que se faz? Um crocodilo? Uhum. Ah, dá para subir rochedo aqui. Aí, estou a subir montanha, meu. Ya. É fácil, mano. Carras no X. Estou quase lá, Marinho, no mesmo sítio. Ah? Já estou quase no sítio que morri. Já sei como é que se faz as coisas. Okay. Vou fazer logo uma espada, caralho. Caralho, ali está o monstro. Vai-te a foder. Aqui acho que me perco vida para não. Caralho, perdi para caralho. Ah, estás aí. Foda-se. Já me viste? Caralho. Oi, está escuro. Pois está. Mas vai já nascer. Aqui é um monstro. Teu soro, agora o meu não corre. Obrigado por me ajudar. Oi, mano! Foda-se, jogo de merda, caralho! Este jogo é uma merda, caralho! Ai, eu tô aqui. Caralho, mano, que mete nojo já! Oh, puto, nasci longe, não vou para aí mais. Ah, está perto. Só me estou a passar com esta merda. Agora estou cheio outra vez, caralho! Olha, agora morri eu! Também!
dá para marcar, meu? Onde a gente quer? Ah, é sempre a direita. Ok, um bocado para a esquerda. Já cá estou. Não, não está aqui monstro nenhum. Foda-se. Aleluia. Estava a ver vídeo no YouTube. És tu, Marinho, estás aqui? Não, é um mamute. Não. Só que eu ainda tenho umas justificações. Agora tenho que apanhar aquelas merdas. Estás no gozo comigo. Pedra, está ali pedra. Ah. Onde andas? Eu vim mais ou menos onde estavas. Tu não me digas para construir aquilo ali para o chão? Eu não estou a perceber, mano. This needs to span to an exist willing. Mano, eu não estou a entender este jogo, mano, a sério. Foda-se.
Ai, como constru... Tem que ir agora e ver como é que... Oh. Como construir? Foda-se, como construir? Eu tô Pois para o mesmo no... sítio. Fui, mano. Tô lá onde... ao pé de onde morri. Um gajo matou-me, foda. Eu tenho uma faca, caralho. Man, this needs to snap. Mano, ele nem sequer está a construir a puta da casa, mano. Ah, percebi. Que eu não consigo correr agora desta vez. Mano, eu estou-me a irritar porque eu não estou conseguindo meter a merda no chão. Este jogo está-me a irritar, mano. E agora?
descobri. Mano, ainda estou a construir a minha casa. Ai, eu estou a caminho. Já sei, agora já posso ir para lá. Minha ou nossa casa, whatever. Oh, raposa, cala-te. Foda-se, cala-te. Estás a construir aonde? You do see me? Ah, não. Review 88 deve ser o Ricardo. Ricardo, és tu? Ricardo? Ele entrou e saiu ou está aí? Ah, hã? Não conheço. Não sei quem é. Ninguém consigo tirar fora, como é que eu vos peço? Conan. Okay. Mano, eu não tô... Oh, mano, isto tá me irritar, a sério.
Diogo, eu ainda não te encontrei. Mano, estou no mesmo sítio ou como é que tu não encontraste? Olha, eu passei num sítio onde tu morreste. Está aqui, dois cadáveres teus. Mano, eu estou... Ai, Marinho, pá. Oh. Mano, estou mesmo ao lado onde eu morri, mano. Estou no H, em cima do H. 3H. 3H. É onde eu estou. Mas caças as escuras. Tá, Marinho, anda aí no meio do mato. Não tem um mato no meio, uma árvore gigante no meio. Estou aí no meio. Meu, isto está a me irritar, Marinho. Eu não estou a conseguir nada, mano. Isto é uma merda. Olha, apanhei dois ovos. Passaste o rio? Marim, a sério? É, eu já passei lá tantas vezes ali e nem te encontro. Marim, eu estou no H, já? Eu também. 3, já? Estás a ver aquele matinho ali e aquilo que parece, sei lá o que é que aquilo é, mano. Aquele, o maior matinho que está ali. Meu, mesmo em cima do H. Aquele coisinho verde ali. Oh, mano, tem que ir eu à tua procura. Oh, Jesus Christ, mano. Vou ter que meter tudo no chão, Zé. O que é isto? Este jogo está-me a dar um cancro, estou já a avisar, mano. Tenho aqui as paredes para usar e não consigo, mano. Ah, vou dropar tudo, olha, que se foda. Ah, este jogo está-me a meter nojo, eu não sei porque é que estou isto, a sério. Aqui. Na floresta. Marinho, se eu te encontrar, vou-te matar, a sério. Eu já pôr a faca na mão? Pode pôr. Então não estás no mesmo sítio, então não estás no mesmo lobby. Não estou o quê? Até é porque tu não estás no mesmo lobby, deste Johnny e me. Eu creio, estava contigo. Ah, tu estás no mesmo lobby aqui, eu. Olha, estou dentro de uma caverna. Pô, não sai daqui, caralho.
Eu morri aqui. Ah, estou aqui em mais. Estou aqui, ó. Aqui há voltas. Há fugir dos lares. Está ali o monstro. Ah, eu até ponho o fogo e tudo. Eles que me matem, puto. Eles que me matem. Eu estou ao pé da lagoa. Ah, eu vou para o pé da lagoa. Aí, para o pé da lagoa. Estou-te a ver, ó Mário, tens grande a cancro, anda para trás. Foda-se. Estás no H o caralho. Estou atrás de ti, anda para trás, olha o monstro, vai-te matar. Não estou no H. Mário, sai daí. Não estou na direção. Eu não morri aqui, Mário. Então, eu não estava aqui, estava ali daquele lado. Eu vou dizer onde é que eu estou. Oh, já vai matar as filhas. Oh, olha eles já atrás de mim. Eu também estou atrás de mim. Estava aqui deste lado onde tu morreste dois. Duas vezes que morreste ali. Agora onde é que está a minha casa? Já a perdi. Acho que era. Anda para trás de mim, Marim. Anda, anda. É aqui a minha casa. Tu atrás. Onde é que estás? Eu não sei onde estás. Tu, mano, não vejo à tua frente. Estou à tua frente. Ah, agora sim. Minha casa é por aqui, acho eu agora. Agora não me lembro aqui. Então está ao lado. Olha lá aqui. Mesmo aqui a dar nas vistas, como é que tu não vês uma coisa destas? Eu não passei por aqui. Então, mas foi aqui que eu morri. Foi ali ao lado. Não, foi ali naquele não, lado. Não, está aqui. Que és print, Marinho. Estou a gravar. Vai ver. Oi. Marinho, estou a gravar. Está aqui o meu cemitério, mesmo ao lado de mim. Ah, tá aí. Tens ali duas mortes ali daquele lado. Olha, mas só aparece a última. Então. Ah, é. E agora, para fazer a parede? Agora tenho que apanhar mais pedra, mano. Eu sei que está-me a irritar, a sério. Eu tenho faca, eu tenho coisa, não dá para usar. Oh puto, isto é uma merda, mano. Olha, o. Eu tenho o. The Forest é melhor que este. Oh, está escuro, caralho. Foda-se. Olha, agora não consigo pôr a lanterna. Está dia, foda-se. Já rápido. Vamos lá ver se já consigo. Craft 10. Prontos. Já dá, foda-se. Este aqui então é parecido ao The Forest. Olha o que eu já estou a fazer, Marim. Fazer parede. Vai apanhar pedra, Marim. Marim, tu para andares mais rápido que carrega na bola. Sempre assim, ó. Olha para mim. Toma aí madeira. Toma pedra. Está neste saco aqui. Madeira, 1000 de madeira e mais 10. Não consigo apanhar. Tu já apanhaste? Não, está aqui no chão. Ah, então tens a coisa cheia, tudo. Tens não. Que carregar no... Pera. Jogas quadrado, assim tens que selecionar. Já tenho. Ah.
aparelhos. Eu marquei onde eu tenho. Olha, vem um gajo! Mata-lhe. Eu não tenho vida! Pô! Oh. Ah, são dois! Onde é que eles estão? Aqui, olha aqui. É um só. Deus, não lhe mates, ele não tem nada. Não lhe mates, não lhe mates! Agora para aqui assim se quer ajudar. Preciso de pedra, Marinho. É o que eu estou a fazer, rapaz. E madeira. Mas eu tenho que apanhar também. Tenho que fazer uma caixa. Como é que se faz a caixa? Já deixaste aí no chão? Ok, eu já te levo uma mochila dele. Apanhaste? Já tenho aqui 1230 pedras, mas só falta é madeira. É já. Maringa, ele vai jogar com a gente. Ele está-me a dar merdas. Enquanto estava... Já te vou levar as coisas, está bem? Estou aqui a apanhar uma mexida. Bom.
Ah, já percebi como é que estás. Foda-se, que fácil. Já percebi como é que estás as coisas, Marinho. Olha as minhas facas, Marinho. Estou em casa. Corta-me um colhão. 11 horas, aqui. Okay. Já são 11 horas, estás a gozar. Oh, yeah. O gajo já se perdeu. Tu? Não, o gajo. Estava aqui a aparecer. Deixa-me apanhar uma coisa que está lá. Ok, mas para o chão, pera. Eu também tenho isso. Estás a falar da tocha, isso, né? Não. Então? Apanha só as pedras e a madeira. Vija. Thank you.
Marengo, já tem porta. Ok. Agora acho que tens que pôr uma fogueira para gravar. Olha aí, Guimarães. Viste? X. Como é que eu faço a fogueira, Marinho? Holden Box. O que foi? Tens aqui uma caixa? Onde? Tens aqui uma caixa para fora. Mete. A caixa, Marim. Olha. Desculpa. Estamos com uma facada. Onde é que está a caixa? Calma, vou botar. Apoia.
Como é que fiz esta caixa? Sei lá. Já estava aí na caixa. Alguém pôs no chão? Deve ter sido outro monhé. Agora como é que se põe no chão? É assim eu faço. É fedido, né, Marinho? Olha agora. Eu a jogar no floresta e eu ponho tudo. Olha agora. Eu não consigo meter nada aí dentro. Containers locked. Não dá para ninguém. Como é que isto sai daqui? Carrega no quadrado. Não vai? Ah, já percebi, sai. Porque sou eu que posso abrir a porta. Tchau, não entras mais. Marinho! Tenho que ir fazer qualquer coisa. Queres pedra? Toma, tá. Vou deixar aqui tudo no chão, toma. Eu não sei fazer nada. É fácil, Marinho. Tu vai, carregas no lado esquerdo. Vais a inventory. Vais lá em cima da. Vês o que é que és. Tipo, está ali paredes, portas, whatever. Se quiseres uma porta, carregas X. Se quiseres tipo 10 portas, carregas triângulo. Está lá a dizer tudo em baixo. E depois no inventório, tu vês o teu inventório, chegas em cima do que tu queres, carregas L1 e metes num spot qualquer aí em cima. Carrega no L1. Já viste? Hã? Já criaste ou não as coisas? Amanhã eu já perco aqui mais um bocadinho de tempo. Vais-te embora? Já, tenho que ir. Ok. Já é meia-noite e ainda estou aqui. Vem, pé. Amanhã. Ok. Amanhã. Amanhã. Thank you.
More.